Já de volta, amigos, com o programa Leda Prado. Eu vou conversar agora com esse profissional, o Clodovil. Ele vai contar como é que é esses laços de amor com a beleza, né, do rosto das mulheres, dos homens também, que frequentam aqui a sua ótica, que fica na Avenida Rio Branco, 183. Ele vai nos contar como é que é esse trabalho, né, de estética facial aplicado na ótica. Tudo bom, meu querido? Beleza, como é que está? Diga-me uma coisa, como é que esse trabalho que você faz aqui na sua ótica, o que é, vamos explicar para nossas amigas telespectadoras, o que é a estética ótica? Adquirir um óculos não é uma tarefa muito fácil. Normalmente se faz de uma maneira rápida e sem muito critério e sem estética. Quando entra a estética nesse ato da venda de um óculos, aí muda tudo, porque temos que olhar detalhes que usualmente não são olhados. E são detalhes importantíssimos, porque além do tipo de rosto, nós temos a expressão facial e temos também a simetria facial. Ninguém é perfeito, um lado nunca é igual ao outro. E essa simetria, às vezes, atrapalha a beleza do rosto. Então, o meu trabalho é ajustar uma armação de óculos que minimize essas assimetrias, entendeu? Então, com isso, a gente ganha muito na beleza do óculos. Porque um óculos esteticamente perfeito dentro do, em cima de um rosto, ele tem conforto, porque todas as partes dos óculos são olhadas com carinho, tamanho da abertura do nariz, para não apertar, para ficar confortável, tamanho das hastes, altura das sobrancelhas, o óculos vai ficar realmente no lugar que deve ficar. Isso não acontece normalmente. Se não tomar esses cuidados todos, sai um óculos normal, cara. Com um óculos, sai com um óculos torto, com um óculos apertando na orelha, apertando no nariz. E não é nada disso. O óculos tem que realçar a beleza do rosto, não do óculos. É um conjunto. É um adorno para ajudar a realçar a beleza natural do rosto. Então tem que ser uma coisa suave, uma coisa leve, uma coisa bonita, agradável das pessoas olharem. Porque nós não adquirimos um óculos só para nós. Se nós sentarmos na frente do espelho o dia todo, normalmente a gente não vai usar aquele óculos. Tem que ser uma coisa agradável de se olhar. As pessoas que nos cercam, essas são as pessoas que mais usufruem da beleza de um óculos. E também o conforto, né? O conforto é muito importante. Não, um óculos estético, ele é um óculos confortável. Porque todas as partes só foi olhada para, além de dar a beleza do rosto, dá o conforto também para uma boa visão. A confecção das lentes tem que ser perfeita. E é o que nós fazemos. Nós tudo muito perfeito para que o resultado seja um resultado bom. E o cliente saia satisfeito e nos traga mais clientes. E nós fazemos pessoas cada vez mais bonitas de óculos. Porque hoje em dia é fácil pessoas usar óculos. A modelagem e a qualidade e os materiais que existem para óculos é muito grande. Hoje você pode escolher o óculos de acordo com o seu tipo de rosto. Antigamente era difícil. Antigamente tinha 3, 4 modelos, masculino, feminino, preto, marrom e cinza. E a pessoa era terrível para usar um óculos. Por isso que tem que editar. Eu estou pensando vovozinha, estou pensando para professora. Porque naquela época as professoras aqui usavam mais óculos. Eram óculos horrorosos. Hoje não. Hoje a pessoa pode ter um óculos junto com o seu guarda-roupa. Ele pode usar um óculos de acordo com o seu vestuário. Isso é, me diga uma coisa, quem é o mais exigente, o homem ou a mulher, se tratando de vaidade? Olha, eu vou responder para você. Em primeiro lugar, são os adolescentes. Vender óculos para adolescentes não é fácil. Porque eles passam o dia inteiro na frente do espelho, mexendo com uma espinhazinha, isso aqui, tem aquele rosto como uma coisa mais sagrada do mundo, mais linda do mundo. Quando ele vem comprar um óculos que ele precisa usar, olha, é difícil você colocar. Para botar a armação mais linda, mais perfeita, eles acham horrorosa. Então é muito difícil você convencer um
um adolescente, que aquele óculos está bem no rosto dele, ele quer escolher o óculos. Aí ele escolhe óculos horrorosos, que não tem nada a ver com eles, mas aquilo que eles querem. Então é muito difícil, para mim é muito difícil, porque eu quero fazer o adolescente ficar mais bonitinho. E às vezes eu não consigo porque eles são chatos. Eles querem aquilo que eles querem, que ele acha que está na moda, que vai ficar bonito, não fica. Agora, entre homens e mulheres usuários de óculos, lógico que as mulheres são mais, atentam mais para essa parte estética. Os homens também, tem homens bastante vaidosos, e eu gosto de atender a todos com o mesmo carinho. Me diga uma coisa, como, o que é optometria? Porque as nossas amigas telespectadoras, elas não sabem o que significa essa palavra optometria em ótica, que você aplica na sua ótica. Optometria, opto, visão, metria, medida, medida da visão. É uma profissão aqui no Brasil ainda inexistente, mas lá fora, em todos os países adiantados, existe optometria. Quando a pessoa tem que adquirir um óculos, ele nunca vai ao consultório de um oftalmologista, ele vai sempre à ótica, tem um profissional qualificado, um optometrista, que faz seu exame de vista, faz sua medida da sua visão, da sua qualidade visual e faz seus óculos. Se algum paciente apresentar qualquer tipo de patologia, o optometrista encaminha imediatamente para o oftalmologista. Aí que entra o oftalmologista. O oftalmologista é para doença, patologias. E a optometria está ligada à ótica. Então, óculos é ótica. Essas duas coisas estão ligadas, quer dizer, a optometria e mais a estética facial. Quer dizer, pouca gente sabe que não existe aqui no Brasil optometrista, né? Não é isso? Então, a Estácio de Sá ofereceu o curso de optometria pela primeira vez no Brasil e eu tive que fazer. Me inscrevi, fiz vestibular, passei e estou cursando, termino agora em dezembro. A optometria vai ser de grande influência, de grande importância na área social. Porque o optometrista não cobra consulta. A pessoa vai à ótica, faz seu exame, faz seus óculos, já está ganhando óculos, não precisa pagar consulta. E isso vai fazer com que as pessoas de poder aquisitivo baixo vão usar mais óculos. Ok, então é isso aí. Obrigada pela entrevista. Muito obrigado a você. Parabéns pelo programa, que sempre cresça cada vez mais, que você galgue degraus mais altos. Amém. Porque você tem capacidade para isso, tem uma simpatia, uma beleza rara. Obrigada. E você também é uma pessoa muito simpática, obrigada, e é bacana, uma pessoa já na idade que você está, você fazendo uma faculdade. Então é um exemplo, né, para todos os nossos amigos telespectadores que estão vendo nesse momento, que é por aí, você tem que ir à luta, sabe? Então, ele sobe, desce escada na faculdade, mas está estudando, e é isso aí. E é uma pessoa que não aparenta a idade que tem, né? Então tem que trabalhar muito, malhar. O cérebro precisa malhar. Pense nisso. Eu volto já muito mais Arte e Cultura, entrevistas com pessoas de sucesso, aqui no programa Além da Prata. Até já, não sai daí. A Mini Ótica tem um profissional especializado em estética facial aplicado na ótica. Gostou do resultado? Então, o que você está esperando? Mini Ótica, vem pra cá você também. Fica na Avenida Rio Branco, 133, Loja F.